Fala galera, tudo bem? Hoje eu quero trazer uma informação muito importante que eu preparei com muito carinho para vocês. É o nosso Wedding Inspire Workshop. E hoje estou lançando o módulo 1, que é o módulo Startup, que começa abordando desde como abrir o CNPJ, de como montar a sua empresa, no que investir, até como usar as redes sociais para divulgar o seu trabalho. Então são 15 anos de experiência que eu resumi em um workshop muito prático, muito didático para vocês. E além desse curso que já está completo por si próprio, eu separei com muito carinho um vídeo bônus eu quero dar de presente para vocês, e esse vídeo é como vender. De que adianta você ter uma produtora, de que adianta você ter toda a estrutura, equipamentos e não sabe abordar um cliente, não sabe vender o seu trabalho? Então esse módulo aborda desde quem quer começar até como vender, de quem já tem a sua produtora e não sabe como vender o seu trabalho. E o mais legal é que está disponível hoje para venda nesse link abaixo aqui na descrição, mas espera aí. Antes de você clicar para comprar, eu quero dar mais um presente para vocês. É um cupom de desconto de R$100. O cupom é PRÉ100. Então, além de tudo isso, além desse vídeo bônus, eu quero presentear com um cupom de R$100, só que esse cupom é totalmente limitado para os primeiros que comprarem o curso. Então, corra, reserva sua vaga, são vagas limitadas, adquira esse curso, use o cupom e tenho certeza que você não vai se arrepender. Um grande abraço, sucesso nas suas produções. E se ficou alguma dúvida, escreva aqui nos comentários. Valeu!